Estamos tentando ao menos raciocinar, pois queremos saber, entender o porquê, esclarecer os motivos de tanta burrada mancada, cabeçada por nada. Nossas mentes estão confusas, pois tudo que vemos está errado, ao contrário, sem chances de melhorar. Agora eu te pergunto, não minta para mim, será que estou ficando louco, está tudo mesmo assim? Pois estamos sofrendo por falta de decisões, mas apesar de tudo isso, estamos tentando raciocinar. Você vai me ouvir, querendo ou não, raciocine-se, preste atenção. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando. Estamos tentando ao menos raciocinar. Então, aliado, você não está errado, porque tudo realmente está ao contrário, nada mais está como era pra ser. Mesmo assim todos fingem não ver. Os problemas só aumentando cada vez mais, dando sequências a atos tão banais. Mas estamos cientes do que está acontecendo. A juventude negra pouco a pouco se perdendo, mas não podemos parar. Temos que continuar, que um dia temos certeza iremos ganhar. Mas precisamos de muita consideração, pois somos iguais a todos e não medimos esforços em vão. Não é possível que não deu pra se ligar. Se continuarmos assim, chegaremos ao fim. E quando o fim de tudo vier acontecer, será tarde demais para nos arrepender. Pois temos que ter esperança, porque um dia tudo isso ficará só na lembrança. Vai ser difícil de vida olhar para nós, pois somos esquecidos, mantidos como inimigos poderosos, ambiciosos, gananciosos. Pode crer, infelizmente isso tudo é verdade. A cada dia que passa sofremos desigualdade, mas a injustiça está demais, pois somos nós que enfrentamos esses animais. Vemos tudo então e não ficamos calados, porque estamos cientes que tudo está errado. Ideologia negra, nós não somos otários e sabemos que vivemos em um mundo cão. Morte a toda hora, estão matando nossos irmãos. Então vamos dar um jeito de acabar com as pessoas racistas e nos levantar. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando. Estamos tentando ao menos raciocinar. Então, irmãos, chega de ver como notícias dos jornais, pretos massacrados como os animais e mais. Nossos irmãos estão a dia perdidos da consciência, esperando de braços cruzados dias melhores. Pode crer, mantida mera massa de manobras de otários, pois eu já não aguento mais esta situação. Que tal você se valorizar, meu irmão? Pois eu pergunto a você que não se identifica, qual é a sua cor? Qual é o seu valor? Assuma você mesmo, não estranhe seus passos corretos. Temos que ser compreensivos com nós mesmos, sempre encarando a realidade, não convivendo com a mentira, a ganância, a ignorância. Esqueça disso, as consequências matam. Reconheça seu modo de vida que você leva diariamente. Não é só fazer papel de bom senso, esquecendo os problemas verdadeiros, pois isto não incomoda você viver assim nesse mundo imenso sem sentido. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando ao menos raciocinar. Estamos tentando. Estamos tentando ao menos raciocinar. Raciocine-se. Raciocine-se.